As fita faz uma grande frente da tua ali. Chame pra cá. Chama o secretário do quê? A UPA cara faz mal. Acabou de tirar isso. A UPA canta. Nossa, mas tem que ter um lugar na mão, rapaz. Doutor, dá de cima para o final, João. Da primeira, primeira, te caminhei. A não tá nem escapado com a tragédia. Eu vou acabar em casa. Eu vou